Aqui eu espero que você goste da música. Sério, eu espero que você goste e goste da minha música. Vamos lá, acelera. Eu cantando, hein? Vamos lá. Fala pedida no meu coração, eu começo a relembrar você. Na minha frente só vejo solidão. Fala pedida no meu... Fala pedida que me machucou. Você quem me machucar. Com sua bala pedida. Tem um bagulho, criançada. Tem um bagulho. Tchau, criançada. Tem não tem? Eu canto mais. E minha bala pedindo no todo o coração da criança que gosta de mim ou não gosta de mim, né? Bala pedida pra acalmar o... Pô, mas três músicas dele, três melhores músicas dele. Eu cantando, né? E o álbum dele tocando a música aí. Acelera, hein? Toca aí. Aqui, hein? Vamos lá. Tô perdendo tempo demais. Toca aí. Eu cantei trilha, genial. Eu cantando a trilha e atendendo Beatriz Billy, hein? Eu sou o cara, mano. Eu cantei muito bem em trilha. Tchau, criançada. Eu atendendo Billy Beatriz. Tchau, criançada. Obrigado. Atendendo Billy Beatriz. Pire. Tchau. Ouvi o meu amigo Rink escutando Chris Brown, uma música linda do Chris Brown. Vamos lá, acelera dizer, hein? Toque aí, meu amigo. Acelera, hein? Ele ouvindo Chris Brown. Vamos lá, toca, canta bem a música? Canta demais. Tchau, criançada. Obrigado por ter assistido o vídeo, hein? Obrigado, hein? E próximo vídeo eu vou mostrar algum canal que eu já tinha no YouTube e tô reportando vídeo aqui nesse canal no Benmimo. E quer ser, me ajude a ser um canal grande. Obrigado, criança. Vídeo do outro canal que eu tinha no YouTube. Eu quero ser tempo, paciência e assista o vídeo, hein? Vamos lá. Acerte o vídeo, hein? Toque aí, nós aí. Acerte comendo pipoquinha e leitinho da mamãe Tererê, Citinha. Vamos lá. Acelera. Ei, criançada, obrigado por ter assistido meu vídeo. Aí eu mostrando o meu canal e vídeo. Obrigado mesmo, criançada. Eu tava rindo aqui de um tom da vida. Um tal de Tom Talking, e era muito engraçado o Tom aí. E é o outro amigo meu, hein? Talvez eu apresentar aqui no meu canal um dia desse. Tchau, criançada! Tchau, criançada! Apresentar algum vídeo meu, tô mais explicativo com sono mesmo. Eu paguei R$50 nele e mais meu canal no YouTube cresça. Vamos lá. Vamos lá, é o primeiro canal meu, hein, do YouTube. Primeiro canal, vamos lá. Obrigado por ter assistido meu vídeo no canal. Obrigado mesmo, tchau. Tchau, galera. Até o próximo vídeo, hein? Eu vou apresentar outros canais meu. Vamos lá. Obrigado, criançada. Tchau. Radical, eu vou jogar bio e trio, mensagem radical, criançada, vamos lá. Radical, eu vou jogar, eu vou jogar um login pra criança curtir. Bem. Ei, cara, o logão tá bom?
Ah, você acabou de jogar o jogo agora? O jogo é bom? Não. Não é bom? Ah, pode dizer, tá jogando jogo pra passar tempo. O jogo é mais ou menos, não é tão bom assim não, criançada. Alguma criançada gosta de jogar isso. Esse aplicativo é uma beleza, esse jogo também. Tchau, criança. Mas é pipoca e a três grande sucesso dele de novo. Trilha bonitinho, Beate. A criançada ouvir de novo. Vamos lá. Tem 7 cut no meu canal. 7 cut, a hora do pesadelo no meu canal, hein? Primeiro aí, 2 partes, 1 e 2. 2 vídeos isso aí, hora do pesadelo. Proibido para menor, hein? Por isso nem um pouquinho de criança, proibido para menor. Pra galera aí, vamos lá. Hora do pesadelo. Entrei, saí outra vez. Depois é a segunda parte, hein? Depois é a segunda parte, galera. Depois é a segunda parte do Hora do Pesadelo. O próximo vídeo aí, episódio 39, segunda parte do vídeo aí. Falou, tubeira. Falou, tubeira. Tchau. Até o próximo vídeo, hein? E logo já tem no canal. Esse também. Na hora agora, Nancy. A hora do pesadelo continua, hein? Acelera aí. Acelera aí. Eu tô demais. A hora do pesadelo no canal. Continua, parte 2. Bem, Precisa morrer, só ele te pegar. não. A hora do pesadelo só ele te pegar. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Só ele te pegar. No. Yes. Oh, só ele pegar. Oh, tô vendo. Oh, tô vendo. Bem, Temos vídeo novo, mesmo sucesso dele. Obrigado mesmo, criançada. E siga com minha mazinha mágica. Pra você curtir minha mazinha mágica. Vamos lá.